Agradecemos mais uma vez, Mestre Jesus, a oportunidade que estamos tendo, que a nossa irmã Sueli, que fará uso da palavra, possa ser bem intuída, e que nós outros possamos aprender aqui ao máximo todos esses ensinamentos que nos serão passados. Agradecendo desde já o auxílio do alto dos irmãos da espiritualidade, trabalhadores desta casa. Que assim seja, em seu nome, Mestre Jesus, em nome de Deus Todo-Poderoso. Que assim seja. Sueli Machado. Vamos lá. Boa tarde para todos nós. A gente, como a gente falou nesse mês de dezembro, nós estamos abordando temas assim relacionados à figura de Jesus. Afinal de contas, é o mês de Jesus na nossa concepção, né? Porque, na verdade, Jesus não nasceu em dezembro, mas foi escolhida essa data e ela ficou. E o que importa realmente não é a data real, e sim o pensamento, o sentimento, a vibração em torno, né, desse tema. E aí passou a ser realmente aí em dezembro, dia 25, né, o nascimento de Jesus. Bom, então vamos a algumas considerações, aproveitando, a gente vem falando sobre isso, esse sentimento de amor que a gente tem mais exacerbado um pouco nesse mês, nessa época. Amor, todo mundo tem esse sentimento. Mas ele tem vários níveis, né? Nós temos vários níveis relacionados a esse sentimento. Ele é um sentimento por excelência. Segundo o Evangelho, ele é um sentimento por excelência, que ele vai progredindo à altura do progresso realizado. Então, quanto mais a gente produz, quanto mais a gente cresce, quanto mais a gente compreende, mais aumenta a nossa capacidade de amar de verdade. Porque, na verdade, a gente não conhece o amor que Jesus ensinou, né? O nosso é condicional. A gente está sempre condicionado a isso, né? A gente ensina, inclusive, isso para as crianças, infelizmente, né? Depois reclama que eles impõem condições para nos amar, né? Mas a gente faz isso com eles desde cedo. Olha, come tudo. Se você comer tudo, mamãe vai ficar feliz. Olha, se você não comer, mamãe não vai gostar de você. Se você não tirar nota boa na escola, mamãe também vai ficar chateada. Então, eles vão condicionando também, porque eles aprenderam isso. E é assim que eles vão dizer: se você não me der o que eu quero, também eu não gosto de você. Né? Então, a gente não pode reclamar muito do que a gente recebe deles, porque está relacionado ao que nós oferecemos a eles. Né? E isso é algo instintivo, não é nem por mal. A gente talvez, né, não tenha assim, percebido o tamanho desse problema quando a gente faz isso. Porque não é a intenção prejudicar, né? Claro que não, mas a gente não avalia muito bem as coisas que a gente faz. Afinal de contas, somos inferiores também, né? E estamos tão acostumados a gostar das pessoas que gostam da gente, que fazem o que a gente quer. É tão mais fácil assim, né? Tão mais fácil. Então, a gente acaba fazendo isso com os nossos filhos, sobrinhos, né? Seja o que for aí, as crianças que estão sob a nossa responsabilidade. Bem, então vamos a esse tema aí interessante, né? A Terra tem perto de 4 bilhões e 500 milhões de anos. Imaginemos a história do nosso planeta contada num livro de 500 páginas, desde o momento em que se desprendeu do Sol. O ser humano surgiria na derradeira linha da última página. Na última letra da palavra final estaria contida a história da civilização ocidental. Veja bem, né? Então, quanto que a Terra caminhou, desde que ela se desprendeu do Sol, até estar apta a receber o ser mais importante da criação. Quando eu falo isso, e é real, porque isso é real, nós somos os seres mais importantes da criação. Porque nós fomos feitos à imagem e semelhança de Deus, nesse poder de amar, de criar. E o que nos diferencia realmente das outras criações é podermos fazer concepções
a respeito de Deus, porque ninguém, nenhum outro faz. Até esse princípio, né, espiritual vir, fazendo toda a evolução dos reinos, todos, chegando no reino da inteligência inferior, no reino do animal, né, da inteligência inferior, que o nosso também é, mas já é da inteligência superior, já entra no reino hominal. Então, até ali, a gente vê esse princípio espiritual fazendo a caminhada, sendo evoluído, e são milênios, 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 milênios. A gente, são incontáveis, né? Esse tempo aí é incontável. Mas a gente fica se perguntando, quando chega nesse reino hominal, quando a gente fala que nós somos os seres mais importantes da criação, porque podemos fazer concepções de Deus e nenhum outro ser pode fazer isso, o animal, ele sabe, né, ele tem consciência de muita coisa da vida dele, ele preserva a sua existência, ele aprende, mas ele não sabe nem que morre. Ele nem sabe disso, ele não sabe o que é morrer. Ele sabe que está chegando um momento difícil para ele, porque instintivamente ele não consegue fazer as coisas que ele fazia igual com a gente, né? Então, a gente, quando vai atingindo uma determinada idade, nós temos um andar mais lento, cansamos mais, temos dificuldade para subir escadas. Então, mas a gente tem consciência disso. O animal não tem consciência disso, ele tem percepção disso. Ele tem instintos que levam ele a entender que as coisas não estão mais como antes. E quando ele vê, que ele percebe que ele não pode mais correr, que ele não pode mais pular, que ele não pode mais procurar o alimento dele, que ele não tem mais força para isso, ele começa a morrer e querer morrer. Tanto que ele não aceita, às vezes, o alimento, ele não quer mais a água, ele não quer mais o alimento. Ele não tem mais vontade de viver e não vai viver, porque isso é da própria natureza dele. Né? Então, ele não tem conhecimento, consciência de que ele vai morrer. Ele tem consciência que ele não tem mais condição ali de fazer tudo que ele fazia. Então, ele se entrega. Mas nós temos consciência da morte, da vida e da morte, e fazemos considerações a respeito de Deus. Por isso, somos os mais importantes da criação. Mas em vista de tantas coisas que a gente vê por aí, a gente não é que coloque em dúvida isso de forma nenhuma, porque isso é a realidade. Mas a gente fica imaginando o que, que nós estamos fazendo para merecer isso, né? Para merecer ser essa criação mais importante de Deus. Segundo o Velho Testamento, até Deus se arrependeu de ter criado o homem, né? Segundo o Velho Testamento, ele quis destruir toda a humanidade, porque ele viu que o homem ficou tão ruim, mal, que no Velho Testamento diz isso, que ele se arrependeu, ia destruir toda a humanidade com a água, né, com o dilúvio. Foi por isso que ele chamou Noé e a família e mandou construir a arca e colocar ali representantes dentro da arca, e a família daria origem, então, a uma nova humanidade. Isso está lá no Antigo Testamento, logo lá no início, é fácil achar. Então a gente vê realmente o que nós estamos, isso cabe a cada um de nós perceber. O que, que eu estou fazendo para merecer ser a mais importante criação de Deus, pertencer a esse reino, né? Mais importante criação de Deus, o que, que eu estou fazendo com isso? Será que eu estou merecendo esse título? Né? Então a gente tem que imaginar essas questões. Segundo Darwin, a evolução dos seres vivos se processa por seleção natural. Indivíduos de uma mesma espécie conseguem adaptar-se a determinada situação a partir de sutis modificações em sua estrutura, dando origem às mutações que resultam em novas espécies. Isso para eles poderem sobreviver, né? O processo é exatamente lento, demanda milhões de anos, razão pela qual não é perceptível por nós, né? Nós mesmos, quantas modificações a gente já sofreu, né? Se a gente for olhar lá os primatas hominis, né? O homem de Neandertal, o Homo sapiens, a gente vai ver como eles eram diferentes da nossa estrutura física, né? Muito diferentes. Mas eram espíritos encarnados ali naquelas figuras ainda bastante grotescas, mas eles não eram animais, eles eram homens,
né? A evolução física, ela se processou naturalmente, mas a espiritual não, né? O princípio inteligente, depois que ele fez toda a sua evolução no reino animal, que não termina na Terra e sim em planos mais evoluídos, aí sim, quando ele fez essa evolução total nesse reino, aí Deus vai pegar esse princípio espiritual e vai transformá-lo num espírito. Então, o animal tem alma, mas não é um espírito, é uma alma. É diferente. A gente já viu que Kardec faz a diferença entre alma e espírito, né? Então, aí sim, ele vai ser transformado num espírito, vai começar do zero a sua evolução, porque aí está entregue a ele, ao seu livre-arbítrio, que foi realmente o grande presente do Criador para nós, o livre-arbítrio, colocando na nossa mão a felicidade ou a infelicidade de acordo com as escolhas que fizermos, né? Então, Darwin fez todo o estudo da evolução material, ele é contemporâneo de Kardec, e Kardec explicou a evolução do espírito. A doutrina espírita admite a seleção natural, atendendo às contingências do planeta e à capacidade de adaptação das espécies, mas com um reparo fundamental: nada é aleatório. Então, olha, nada é por acaso. O acaso não existe. A própria pa palavra, né, acaso, o A nega a questão do caso, da existência de algo. Acaso é que não tem nada, não tem causa. E o que não tem causa? Como é que pode, né? Então o acaso não existe. Não existe em lugar nenhum o acaso. O acaso não pode criar absolutamente nada, porque ele é a negação da causa. Então não existe isso. Então nada é aleatório. Há um planejamento feito por espíritos superiores, prepostos do Cristo, que chamaríamos de engenheiros siderais, especializados em engenharia genética. Por isso, aí explica-se algumas deformações no reino animal, né? Animais com deformações, eles não têm karma para cumprir. Eles não têm isso, eles não têm livre-arbítrio. Então, eles não reencarnam como nós fazemos, que a reencarnação está ligada ao resgate de dívidas passadas. Eles encarnam, eles são colocados na matéria. Assim que morre, a alma é aproveitada quase que imediatamente na matéria. Então, como isso é um grande laboratório, né, esses engenheiros siderais estão ali manipulando a natureza, né, para que a evolução possa acontecer. Então, nós vemos deformações no reino animal, não vamos associar isso a resgate de nada, que eles não têm livre-arbítrio, eles não têm karma para cumprir. Esses engenheiros siderais, é que transformam a Terra em gigantesco laboratório, onde manipulavam com recursos magnéticos os genes, em experiências que visavam ao aperfeiçoamento dos seres vivos, até um estágio de complexidade que permitisse a encarnação dos seres pensantes, os espíritos. Então, a Terra, né, os espíritos reencarnam na Terra, a contar, como a gente falou lá do início, da última letra, né, da última frase daquele livro de 500 páginas, na última letra, é que ali a gente começa a contar aí a história da humanidade. E até ali, muito, né, se caminhou aí, preparando a Terra para receber os espíritos. Tudo isso implica organização, marcada por uma hierarquia que envolve cadeias de comando e a se afunilarem como uma pirâmide. No topo, alguém dirigindo. Aqui entra a figura extraordinária de Jesus. Jesus é o governador da Terra. Jesus foi escolhido para coordenar a evolução desse planeta. Então, quando a Terra surgiu, Jesus já era relativamente perfeito a esse mundo aqui. Então, Jesus não reencarnou na Terra. Jesus encarnou aqui. Mas toda a evolução desse espírito magnânimo foi feita em outro. Outras esferas, não foi na Terra, mas ele foi criado simples e ignorante, igual a todos nós, tanto que ele diz que nós somos seus irmãos,
filhos de Deus. E ele sempre se reporta a Deus como meu pai. Sou filho do homem, meu pai. Né? Então, nós somos seus irmãos. E Jesus foi criado igualzinho que fomos criados, simples e ignorantes. O máximo que pode ter acontecido é Jesus não ter passado pela feira do mal. Porque não é obrigatório que se passe pela feira do mal para se alcançar a perfeição. Sempre relativa, porque é absolutamente perfeito, só Deus. Mas o livro dos Espíritos fala isso. Nós passamos pela feira da ignorância. Então, não pela feira do mal, porque o mal, ele não foi criado por Deus. Ele é desenvolvido no momento em que nós erramos as nossas escolhas. Aí nós, então, desenvolvemos o mal em nós. Ele não foi criado por Deus, né? Então, Jesus foi criado simples e ignorante e fez a trajetória dele. Ele evoluiu, ele alcançou o seu nível de perfeição relativa com relação à Terra, por mérito dele, e não porque Deus o criou perfeito. Senão a gente podia até discutir com Deus, né? Falar assim, ué, mas por que ele e não eu? Né? Porque a gente passa por muitas dores e sofrimentos na nossa caminhada. Porque raramente a gente aprende pelo amor. A gente raramente aprende pelo amor. A gente aprende muito mais através da dor, né? Foi assim que Jesus aportou no planeta, com a divina chama do amor para nos tocar o sentimento, libertando-nos do medo, modificando radicalmente as leis de Moisés, substituindo a ideia de um Deus punitivo pela de um Deus amoroso. Ora, se Jesus não tivesse feito a caminhada que nós estamos fazendo para chegar a uma perfeição, que moral ele teria para dizer que é capaz, que somos capazes? Né? É porque ele passou por tudo isso e ele viu que podia, que isso era pertinente. Deus não nos criou para o bem supremo, mas dependendo da nossa vida, da escolha que a gente faz. Se ele não tivesse feito essa caminhada, não teria moral para falar isso para a gente. Porque só aquele que passa, que enfrenta o problema, sabe o tamanho dele. E Jesus passou por tudo que nós passamos. Só que nós, às vezes, erramos muito e permanecemos no erro. Pode ser que ele não tenha agido dessa maneira na caminhada dele. Né? Agora, depois que ele alcançou um nível de perfeição relativa com relação à Terra e a outros mundos também, né? Jesus, ele é um espírito extremamente evoluído, né? Não é perfeito absolutamente, porque isso não existe, porque só Deus que é. Mas ele é relativamente perfeito. Então ele tinha autoridade moral para nos dizer, sois deuses, mas precisam saber disso. E a gente só sabe disso quando a gente aprende. E para aprender, a gente tem que escolher bem. Ser elegante nas nossas escolhas para a gente errar menos, né? Bem, Jesus então veio cumprir as profecias que haviam anunciado o seu advento. Os profetas todos, né, anunciaram que Jesus viria. Sua autoridade decorria de sua grandeza e da natureza divina de sua missão. Ele veio ensinar aos homens que a verdadeira vida não está na terra, mas no reino dos céus. Ele dizia, meu reino não é deste mundo, né? O caminho que os conduz até lá. E os meios de se reconciliarem com Deus. Isso que ele veio ensinar. Ele já tinha passado por tudo isso. Ele sabia que essa caminhada era possível, né? Então ele veio nos ensinar isso aí. Somos todos tutelados do Cristo, que nos conduz pelas veredas retas da justiça. Né? Está lá essa frase no Salmo 23, né? Conduzir-nos-á pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Aliás, esse salmo, para mim, ele é maravilhoso. A gente já fez uma abordagem, vamos fazer novamente. Porque esse salmo, para mim, eu vejo ele como uma rogativa da alma para reencarnar. E algumas pessoas já colocam ele no fim. Né, que é uma rogativa da alma para retornar ao plano espiritual. Eu não vejo dessa maneira, não. Eu vejo uma rogativa da alma para encarnar, para vir para esse mundo.
Alma roga, e a gente vai fazer uma abordagem sobre esse salmo aqui, né? Então, Jesus em hebraico significa Deus é seu auxílio, aquele que guia, o Salvador, né? E ainda que muitos desdêm de suas lições, comprometendo-se em desatinos que fazem a perturbação do mundo, permanecemos todos sob controle, e mais cedo ou mais tarde, terminaremos em seus caminhos, tangidos pela dor, amadurecidos pela experiência. É exatamente assim, né? Ainda que a gente desdenhe essas lições de Jesus, não vai adiantar nada. Precisamos delas. Aqui a gente lembra aquela parábola do filho pródigo, que eu gosto tanto, que eu acho que ela não devia ter esse nome. Para mim, ela devia ter o nome, o pródigo e o egoísta, né? Porque eu não estou aqui dizendo que o pródigo fez certo, mas também o que ficou não era tão santo assim, né? Tão egoísta que nem aceitou o irmão de volta. Então a gente vê que esse que saiu, que jogou fora tudo que o pai lhe entregou, toda a parte dele, ele foi até o ponto que ele podia. Depois ele viu que ele não queria mais viver daquele jeito, que ele errou. Ele reconheceu o erro dele quando ele viu que os porcos tinham alimento melhor do que o dele, que ele não comia nem como os porcos comiam. Então ele viu tanto do erro que cometeu, tanto das besteiras que fez. Aí ele faz o caminho de volta. Ele retorna à casa do pai. E quando ele volta, o pai o recebe de braços abertos e mata a melhor novilha para fazer uma festa, porque o seu filho retornou à casa. É assim que Deus nos recebe. Quando a gente faz as nossas escolhas erradas e pelo mundo, por outros mundos, pela vida fora, né, dessa e em outras também, Deus não nos abandona. Ele está sempre nos colocando alguém no caminho para nos alertar. Ele não nos abandona, somos seus filhos queridos e nenhuma das ovelhas do pai vai se perder. Então ele fica feliz quando a gente entende que está errando e que quer se colocar no trilho da obediência. Então aí ele nos recebe de braços abertos, porque ele é um Deus misericordioso. Ele é um pai bondoso, ele é soberanamente justo e bom. Mas ele não pode dar ao filho aquilo que ele ainda não pode ter, né? Então ele tem que deixar que o filho cresça, como nós fazemos com as nossas crianças, né? Quando a criança está sob a nossa responsabilidade, quantas vezes a gente tem que levar para um médico para tomar uma vacina? Vai doer, vai ter febre, né? Mas porque é para evitar um mal maior, e o pai faz isso. Não é um castigo. Para a criança, poderia ser que se ela pudesse se revelar ali, ela ia dizer que ele, o pai estava castigando ela por alguma coisa, porque ela estava tão bem, de repente ele leva para um consultório, vai levar uma espetada lá, vai tomar uma injeção que vai doer, vai ficar com febre, vai sofrer. Só que ele não alcança, que é para evitar um mal maior. Então, quando nós passamos por nossos problemas, Deus não nos abandona, não é por isso que a gente está passando por esse problema, e muito menos que foi Ele que mandou o problema para a gente. É uma consequência daquilo que nós fazemos, não é? A vida nos devolve o que a gente oferece a ela, é um bumerangue que volta. Então, toda atitude carrega a sua consequência. Então, o plantio é livre, mas a colheita é sempre obrigatória. E muitas vezes a gente aprende, sem dúvida, através da dor e do sofrimento, porque a gente dá mais atenção. A gente não dá atenção às nossas alegrias, ao nosso bem, ao nosso conforto, porque a gente parece que isso tem que é obrigação, né, de Deus conosco, mas não é. Agora, a hora que a dor bate a porta, aí sim nos incomoda. Aí a gente começa a questionar muito sobre tudo, sobre a vida que a gente está levando, o que que a gente está espalhando no mundo, não é? Então a gente tem que perceber que das feridas nascem a luz, né? Nasce a luz das feridas que a gente carrega no corpo, porque quando dói na carne, a gente começa a questionar e começa a querer se iluminar para evitar outros males.
A gente vê, às vezes, quando tem uma casinha que não tem forro, né? Que tem telhado e quebra uma telha, ou a telha está separada, então ela está aberta, né? Vai cair chuva, vai cair bichinho, mas por ela entra a luz, né? Por ela entra também a luz. Entra o que é bom e o que não é. Então, das nossas feridas, nós temos a dor e o sofrimento, mas também a possibilidade de iluminação. Então, a gente pode dizer que a luz nasce das nossas feridas no nosso corpo. O budismo nos ensina que a dor está em tudo. A dor nasce das paixões. A dor é eliminada pelo domínio das paixões e o caminho que leva à supressão da dor através de 8 passos. Isso aqui a gente aprende no Espiritismo, né? Buda foi um precursor também, né? E como Confúcio, como Lao Tse, né? Todos eles prepostos de Jesus, espíritos iluminados, né? Mas isso aqui só se conseguiria através de 8 passos. Parece fácil, né? Crer, querer, falar, obrar, viver, esforçar-se, pensar e meditar. Quem não faz isso aqui? Todos nós fazemos. Todos nós cremos, todos nós queremos, falamos, obramos, fazemos sempre alguma coisa, vivemos, esforçando-nos muitas vezes. Né, contra nossas inferioridades, pensamos e meditamos. Mas será que a gente faz isso corretamente? Porque se não for corretamente, não adianta. Então, esses 8 passos precisam ser dados corretamente. Então, é crer corretamente, querer corretamente, tudo corretamente. Aí o bicho pega. Porque a gente não faz isso corretamente. A gente faz do nosso jeito. Igual que a gente ama do nosso jeito. A gente não ama do jeito ideal, a gente ama do nosso jeito. A gente tem amor. O mais vil dos homens sente amor por alguém. Ele não é desprovido da capacidade de amar. E ele ama. Mas não é incondicional, como o nosso também não é. Então, assim como nós amamos condicionalmente, nós damos esses passos todos aí, esses 8 passos, de maneira incorreta, da maneira que nos convém. Aí a gente não consegue se livrar da dor, porque a dor está em tudo. Ela nasce das nossas paixões. Quando nós não conseguimos controlar, porque as paixões, elas são importantes para impulsionar o homem para frente. Precisamos nos apaixonar pelas causas. Se nós não nos apaixonarmos pelas causas, nós não vamos conseguir defendê-las. Então, a paixão impulsiona o progresso, mas aí a gente tem que ter a medida certa de não deixar que ela controle as nossas emoções. Não pode, que aí nós vamos nos perder e não vamos conseguir esse caminho, né, para acabar com a nossa dor. A gente só vai acumular dor. Na pergunta 625 de O Livro dos Espíritos, Kardec pergunta: qual o tipo mais perfeito que Deus ofereceu ao homem para lhe seguir de guia e modelo? Está lá, Jesus. Simples assim, a resposta dos espíritos: Jesus. Porque ele foi aquele espírito com relação ao mundo que a gente está vivendo, perfeito. Então ele veio com toda a autoridade, com a sua grandeza, com a natureza sublime da sua missão, nos ensinar que o amor é possível. Que a vitória sobre o mal é possível. Basta que a gente queira. Aí Kardec faz esse comentário: para o homem, nessa questão 625, né? Jesus constitui o tipo de perfeição moral
a que a humanidade pode aspirar na Terra. Deus nolo oferece como o mais perfeito modelo, e a doutrina que ensinou é a expressão mais pura da lei do Senhor, porque, sendo ele o mais puro de quantos têm aparecido na Terra, o Espírito Divino o animava. Né? Porque quanto mais a gente evolui, mais nós nos aproximamos de Deus, mais nós somos animados por Deus, pela sua perfeição. Então, quanto mais a gente cresce, mais a gente compreende o que para nós hoje ainda é um mistério, né? Ainda é um enigma. E a gente quer, né? A gente quer abrir aquela caixinha misteriosa. Até eu assisti a um filme agora, semana passada, muito interessante, que é o Garoto de Ouro, parece, acho que é o nome é esse. Ele se junta a uma família que o adotou e ajuda essa família. E ele é uma criança que a gente, logo no início, a gente vê que ele não é uma criança, né? Porque ele sabe tudo, ele resolve os problemas e tudo. Então, para ajudar aquela família a desenvolver, porque eles estavam perdendo a fábrica de brinquedo, que era do pai dele, né? E ele estava entrando em falência e tudo, ele deu a ideia de fazer uma caixa misteriosa para fazer diferença dos outros brinquedos para que pudesse vender bastante. Aí ele falou, mas caixa misteriosa? Ele falou, porque todo mundo gosta de um mistério, né? Todo mundo quer um mistério, tem atração por isso. Então, o dono da fábrica ia desenhando, ele ia vendo se estava bom ou não. Depois, ele gostou do desenho, montaram a caixa e puseram dentro da caixa os mesmos brinquedos que já vendiam. Mas ninguém podia abrir a caixa para ver o que tinha dentro, porque na caixa estava escrito mistério, né? Estava escrito isso. E começou a vender, e ele salvou a fábrica da falência com isso. E todos atrás, por quê? Porque eles não podiam ver o que estava dentro da caixa. E isso atrai. E esse é um comportamento muito parecido com o que nós temos com relação à nossa vida. Para nós ela é um mistério, mas ela não é. Ela não é por quê? Nós já sabemos o que tem dentro dessa caixa, porque quem fez essas escolhas fomos nós. Nós que fizemos essa escolha ao reencarnar. Então a gente já sabe como é que é a nossa vida. A gente só não sabe como a gente vai reagir diante dos problemas, que aí está o livre-arbítrio. A gente pode se conduzir bem ou não. Mas a gente sabe, mas a gente esquece. Então a gente fica querendo saber, querendo descobrir esse mistério que é a vida. Aí vai para cartomante, vai para vidente, vai não sei para onde, querendo descobrir o mistério da vida, né? Mas a gente não pode, porque Deus colocou o esquecimento do passado para nos abençoar e dar oportunidade de fazer um real recomeço. Coisa que, se a gente desconfiar, a gente não consegue, né? Se eu tiver não preciso nem ter uma certeza, uma desconfiança, que aquele filho foi aquele que me levou à desgraça na encarnação passada, eu não vou conseguir desenvolver amor por ele, né? Não vou. E a relação de mãe e filho é uma das últimas apelações da dimensão espiritual, né, ao reencarnarmos, para desfazer mágoas, ódios, desejo de vingança. Porque as almas acabam se amando, e o amor de mãe pelo seu filho, quando ele existe, porque muitas vezes não existe, né? Mas quando ele existe, ele é incondicional. Ele é. A gente enxerga, quando a gente fala que nós somos mães corujas, somos mães coruja? Somos. Por quê? O filhote de coruja é horrível, ele é feio demais, a coruja é linda, eu sou apaixonada por coruja, mas o filhotinho é muito feio, é de doer de feio, e ela acha ele lindo, porque ela é a mãe, né? Então a gente vê os defeitos dos nossos filhos, porque nós não somos cegos, mas ai de quem fale, a gente pode falar, mas se alguém falar, a gente vira leão. Leoa, digamos melhor, porque o leão até come filhote, né? Mas a leoa protege. Então, é aquela história, a gente sabe, mas o nosso amor por eles é incondicional. Então, seja como eles forem, esse é o amor de Deus por nós. Ele conhece os nossos defeitos, ele sabe que nós somos quem somos, mas ainda nos ama.
Então, esse é o grande bem, esse é o Pai, né, que nós temos, que não vai deixar que nenhuma ovelhinha se perca. Embora os pais conheçam seus filhos, e principalmente as mães, não são coniventes, mas estão junto, porque é seu dever. Assim como o pai não nos abandona, a gente também não vai abandonar um filho porque ele comete erros. Né? Nós não somos coniventes, mas também não vamos abandonar. Então, esse é o amor incondicional. Nesse momento, a gente conhece. E a gente precisa conhecer. Porque como que nós vamos desenvolver algo que a gente não tem o menor conhecimento? Então, Deus permite que a gente tenha, sim, esse conhecimento. E desenvolver, porque o ideal é desenvolver isso por todos. Né? E um dia, a gente chega lá, como Jesus demonstrou que chegou. Porque ele veio amando a todos nós. Sempre. Mostrando o amor incondicional, conhecendo como a gente é, sabia quem eram os seus discípulos, os seus apóstolos, ele só se cercou de problemas. Jesus só se cercou de problemas. Tanto que falavam que ele só andava com bandido. É porque ele sabia que aqueles é que precisavam, que eram os doentes que precisavam de remédio. Quem não tem doença nenhuma não precisa de hospital, nem de médico, nem de remédio. Mas aqueles todos ele sabia. E ele botou todos no eixo, todos, porque depois da partida de Jesus eles entenderam a vitória do bem sobre o mal. E o próprio Pedro escolheu morrer crucificado de cabeça para baixo, porque não se sentia à altura de morrer como Jesus, né? Judas se mata depois que entendeu a mensagem, porque Judas não pensou que Jesus morreria. Ele só quis unir o útil ao agradável para ele, como nós fazemos no mundo. Até o último minuto ele achou que Jesus ia dar uma reviravolta, ia mostrar que era o rei dos judeus. Mas ele era um rei, não desse reino na terra. Quando ele entendeu isso depois que Jesus foi crucificado, aí ele viu. Porque ele era um dos mais inteligentes. Mas Jesus sabia que ele ia fazer isso, sabia, tanto que falou. Você, Pedro, vai me negar 3 vezes e você, Judas, vai me trair. Ele avisou isso antes. Então ele só se cercou de gente problema porque Jesus amava todas as criaturas. E depois, com esse comportamento dele, ele botou todos no eixo, todos. Todos fizeram a redenção que era para ser feita, né? Deus nolo oferece como o mais perfeito modelo. E a doutrina que ensinou é a expressão mais pura da lei do Senhor. Porque sendo ele o mais puro de quantos tem aparecido na terra, o Espírito Divino o animava, né? Em todos os momentos de seu apostolado, Jesus mostrava a sua grandeza, da clareza de suas ideias e na admirável capacidade de síntese, da firmeza de suas convicções. Jesus falava muito pouco, né? Era uma frase assim, ele falava pouquíssimo. Nos prodígios que realizou, no estoicismo diante dos sofrimentos que lhe impuseram, sem queixas ou vacilações, na admirável capacidade de perdoar seus algozes. Nos exemplos de humildade e sacrifício ao longo de seu apostolado. Então, realmente é uma figura extraordinária, né? Jesus. Está mais do que na hora de descermos o Cristo da cruz. Que coisa triste aquela imagem de Jesus crucificado. Tenho horror de olhar aquilo. E aquilo está em todos os lugares. O Cristo morto que eles oferecem. O Cristo morto, indefeso, preso numa cruz. Olha que imagem horrível essa. Não era para ser assim. Não é? Porque aquilo ali foi a redenção do bem sobre o mal. Mas ele não era aquela imagem que deveria ficar. Né? E sim o Cristo ressuscitado diante, né, do povo. Que, entre aspas, não era uma ressurreição. E sim uma aparição do corpo espiritual resplandecente do mestre. Isso é que deveria ser a imagem, né, de um Jesus numa luz intensa, porque essa é a imagem que a gente gosta de olhar, né?
Então está mais do que na hora de descermos o Cristo da cruz, despregá-lo das tabuletas, dos quadrinhos, dos adesivos dos carros, das estampas das camisetas, para colocá-lo onde realmente deve estar, dentro de nós. Em nosso pensamento, que é o alicerce de nossas ações. Em nosso sentimento, alicerce de nossas emoções. Aí é que vale a pena. Não adianta nada ter plaquinha pendurada, né? Jesus me ama, Deus é fiel. Isso não adianta se o meu coração não entende dessa forma. Se a minha conduta não resplandece isso, não revela isso. Não adianta nada. Nossa casa não estará salva porque tem plaquinhas dizendo que Jesus salva. Ele é o Salvador. Mas lembra, na semana passada e na semana retrasada, vinde a mim, vós que sofreis, que eu vos aliviarei. Mas aprendei comigo. É quando a gente aprende as lições que a gente se salva, não dos outros, mas de nós mesmos, da nossa inferioridade. Então ele precisa estar dentro de nós, aí sim. Não precisa ter uma plaquinha escrita. Não precisa nem acreditar em Deus, mas se ele estiver dentro de nós, com a bandeira da caridade, da fraternidade, do amor ao próximo que ele levantou, estamos realmente salvos, né? Em o Sermão da Montanha, atende às aspirações éticas e estéticas de todas as inteligências, convidando-nos a ser filhos verdadeiros de Deus. Olha, se Jesus não tivesse feito nada mais, não tivesse falado, não tivesse pregado em lugar nenhum, bastava o Sermão da Montanha para que todos nós, incorporando essas ideias, fôssemos felizes. Porque o Sermão da Montanha é completo. As bem-aventuranças. Aquilo é completo. Ele não precisava de mais nenhuma pregação. Porque esse Sermão da Montanha atende às aspirações éticas e estéticas de todas as inteligências, convidando-nos a ser filhos verdadeiros de Deus, a fazer jus a esse nome, né? Filhos de Deus. Éticas em que sentido, né? Esforço por eliminarmos o desculpismo. A gente adora arrumar desculpa para as coisas erradas que a gente faz. E ainda bota a culpa no outro, né? O outro que é culpado de eu ter agido dessa maneira. Me provocou. Olha que horror, né? Então a gente está sempre se desculpando das coisas, né? Somente somos dominados por nossas tendências inferiores na medida em que nos rendemos a elas. Acima de tudo, deve prevalecer nossa condição de filhos de Deus e a responsabilidade de agirmos como tais, criados que fomos para a virtude e o bem. Então essa é a visão ética do Sermão da Montanha. E a estética é o empenho no sentido de mudarmos nossa maneira de encarar a vida, olhando-a com otimismo e confiança, reconhecendo na jornada humana uma experiência valiosa no caminho da evolução. Uma aventura magnífica, que tanto melhor aproveitaremos quanto maior a nossa disposição em cultivar a alegria e a esperança, a bondade e a compreensão. Termos a certeza que, por pior que seja o momento que a gente estiver passando, é o melhor que Deus poderia ter nos oferecido. Assim como nós, se pudermos diminuir o sofrimento de um filho, a gente vai fazer. Assim como Deus faz. Então, aquela dor, aquele sofrimento que parece insuportável para nós, é o melhor que poderíamos ter no momento. Porque as coisas poderiam ser bem piores para nós. Mas Deus está no controle de todas as coisas, né? Jesus transformou a água em vinho nas bodas de Caná. Graças a essa transubstanciação, não haveria vexames para os donos da casa, né? Porque acabou o vinho daquela festa. Somente Jesus é capaz de transubstanciar infinitamente a rotina em interesse, a incompreensão em entendimento,
os espinhos em flores, as lágrimas em sorrisos e as dores em alegrias. Mas não vamos nos iludir, porque isso aqui só vai acontecer com o nosso esforço, com o nosso trabalho, aprendendo com Jesus, aprendendo as lições que ele ensinou. Essas coisas não vão milagrosamente nos envolver. Milagres nós temos todos os momentos da nossa vida. Acontecem milagres, não no sentido real da palavra, que não possa ser explicado, mas no sentido de bênçãos que a gente recebe de Deus em todos os momentos da nossa vida. A gente está sempre cercado, né, de atenção, de cuidados. É nosso anjo de guarda nos auxiliando, nos animando. Então, não milagre no sentido real da palavra, que é algo inexplicável, porque esses milagres que a gente recebe são explicáveis. Então, não são milagres no sentido denotativos, mas sim no sentido metafórico. Nós somos sempre cercados por milagres o tempo inteiro, né? Então, essa rotina e interesse, essa incompreensão e entendimento, só vai acontecer se nós colocarmos ali em prática as lições de Jesus, senão não vai. É como o alívio que nós vamos sentir quando Jesus nos disse, vinde a mim. Não basta ir a Jesus, tem que ir aprender. Ele segue falando isso, a gente falou em semana passada. Aprendei comigo que sou humilde. Só os humildes conseguem aprender. Aqueles egoístas e orgulhosos acham que sabem tudo e não sabem nada. Na verdade, não sabemos nada quando a gente coloca o egoísmo à frente de tudo. Então, toda essa transubstanciação, ela acontece. Acontece quando a gente coloca em prática os ensinamentos do Mestre Jesus. Todos servem primeiro, foi o que foi falado na festa, né? Nas bodas de Caná. João, está escrito em João. Todos servem primeiro o melhor vinho. E depois que os convidados já beberam bastante, o vinho inferior é servido, mas você guardou o melhor até agora. O melhor vinho foi servido no final da festa. Então, o que quer dizer isso na prática evangélica, né? É exatamente nos momentos de maior dificuldade, quando tudo parece perdido, é que devemos servir o que temos de melhor. É o testemunho da nossa fé. É nesse momento que nós temos que reunir toda a nossa energia, toda a nossa força e darmos o nosso melhor. Servirmos tanto para nós quanto para aqueles que nos cercam o melhor vinho, como Jesus nos ensinou. No quadro A Luz do Mundo, Holman Hunt escreveu: eis que me coloco à porta e bato. Se qualquer homem ouvir minha voz e abrir a porta, eu entrarei e cearei com ele e ele comigo. Esse quadro é belíssimo. Um amigo seu lhe disse: não está terminado, falta a maçaneta. Ele respondeu: esta porta não tem maçaneta, só abre por dentro. É a porta do coração. Né? Então tá aí o quadro. Ó. Não dá muito para ver, né? Mas pegue na internet com bastante definição, é belíssimo esse quadro. Em sua mensagem está o espírito renovador de nossas mais caras emoções, o tônico infalível para todas as fraquezas e o recurso supremo para todos os males. Mas olha só, é necessário deixá-lo entrar. Senão, ele vai ficar batendo na porta, mas não vai entrar, porque ele não entra onde não tem amor. Ele entra, sim, para ensinar, como ele fez com os apóstolos que acabaram aprendendo. Mas se nós temos um ambiente completamente contaminado de egoísmo, de orgulho, o que que Jesus vai fazer ali? Ele vai nos proporcionar oportunidades de vivenciarmos situações que possam nos dar condições de desenvolver paciência, amor. Porque isso ninguém pode nos dar. A gente agora deseja felicidade,
deseja saúde. Claro, se dependesse de nós, todos os nossos afetos, né? Por que não os desafetos? Mas a gente não está nem preparado para isso, que a gente ainda não sabe amar o inimigo. A gente daria paz, saúde, felicidade para todos. Qual pai que não ia gostar de presentear seu filho com isso? Mas é igual aquele bazarzinho, né? Que estava lá os vidrinhos todos lá, vende-se paz, saúde, felicidade, harmonia. Aí quem passou e olhou lá para dentro, viu isso, quis comprar, claro, e pediu. Eu quero um punhadinho de paz, um punhadinho de saúde, de felicidade, tá? Aí veio lá, né, um envelopinho com... Ué, mas isso aqui? É, aqui nós não vendemos a paz, as sementes da paz. Você vai plantar e aí você vai ter paz. Então, é aquilo. A gente quer tudo fácil, né? Tudo de graça. Não vai conseguir. Não vai conseguir isso. A gente precisa entender que a gente tem que fazer o esforço necessário, deixando então Jesus, perdão, deixando Jesus entrar. Só assim, aprendendo com ele, que é humilde e brando de coração, é que nós vamos ficar leves, né? Mais sábios, porque transformar conhecimento em sabedoria dá trabalho. O que a gente tem muito é conhecimento. Mas ele não é um conhecimento transformado em sabedoria, porque a gente não faz isso. A gente acha que basta conhecer, mas não basta, né? A gente precisa compreender. Santo Agostinho falou isso, né? Querer só é poder quando existe o saber. Quem sabe pode, quem não sabe não pode, ainda que queira, né? Então a gente precisa compreender as lições do mestre para a gente poder transformar tudo em sabedoria. Do contrário, a gente é cabide de conhecimento. Gravitar para a unidade divina é o objetivo da humanidade. Para atingi-lo, três coisas lhe são necessárias: a justiça, o amor e a ciência. E três coisas lhe são opostas e contrárias: a ignorância, o ódio e a injustiça. Então não tem outro caminho, não adianta. É melhor seguir esse daí. Jesus usou imagens claras e objetivas retiradas do cotidiano para dar suas lições. Falava-nos com a simplicidade da sabedoria autêntica e a profundidade da verdade revelada. Recomendou-nos que olhássemos as aves do céu e os lírios do campo para simplificar a nossa vida, reavaliar nossos valores, ser mais brandos, mais pacíficos, mais amorosos, mais humildes, reconhecendo a nossa insensibilidade. Isso aqui está no Sermão da Montanha, né? Nas bem-aventuranças. Façamos um pouco de silêncio para ser gratos ao Criador por tantas bênçãos. Louvar a natureza, admirar o canto dos pássaros, o bailado das borboletas, a chuva que cai e fecunda a terra, e a gente só sabe reclamar, né? Só sabe reclamar. Se o passarinho está cantando demais, não deixa a gente dormir, nos acorda, a gente reclama, né? Então, se cai a chuva, mas esse tempo está horroroso, mas não, a gente não pode esquecer que é ela que fecunda a terra, não é? E a borboletinha, um bailado das borboletas, uma vez chegou, eu não me lembro quem foi que chegou, no escritório de Cecília Meirelles, para falar com ela. Mas ela estava tão embebecida, olhando uma borboleta que estava em cima da mesa, que a pessoa se retirou e ficou no cantinho observando. Não teve coragem de interromper aquele idílio de Cecília com a borboleta. Então, a gente não sabe admirar as coisas bonitas. A gente não tem os olhos encantados, como tínhamos quando éramos criança. Criança tem olhos encantados. Com tudo ela se encanta, ela acha graça. A gente perdeu isso. Por isso que Jesus disse, vinde a mim as criancinhas, porque delas é o reino dos céus. Não eram as crianças, eram os seus filhos, irmãos queridos, filhos de Deus, mas com a alegria da criança, com a simplicidade da criança, porque só assim a gente vai conseguir entrar no reino de Deus.
ouvir a voz dos nossos amores, olhar para eles, sentir seu calor, ouvir as batidas de seu coração. Tem coisa mais gostosa que você encostar no peito de alguém, né, que você ama, escutar aquele coração batendo? É vida, é amor, é tudo de bom ali, né? Ver através da janela de seus olhos. Quando a gente olha nos olhos de alguém, parece um mundo infinito. Parece que a gente não consegue, a gente consegue ler algumas coisas que não são faladas, né? Aquele olhar transcende o universo, transcende tudo. Então, realmente, os olhos são a janela da alma, né? Então, é lindo olhar nos olhos de uma pessoa, né? Ler o que escreve nas entrelinhas, porque nem todos podem dizer ou sabem dizer eu te amo, eu gosto de você. Não, tem pessoas que têm dificuldade, mas a maneira de agir, a conduta que demonstram, falam o que eles não têm coragem de dizer. É isso que é ler nas entrelinhas, porque entre uma linha e outra não está escrito o que fala, mas está escrito o que sente. E é assim que a gente tem que observar. Dar e receber amor. Principalmente dar. Porque o recebimento desse afeto está atrelado àquilo que você conquista. E a gente só conquista também oferecendo a nossa ação, o nosso amor, né? A nossa atenção. Façamos silêncio, sobretudo, para ouvir a nós mesmos, ouvir a nossa consciência, o nosso pensamento, escutar a nossa fala, a nossa razão, sem esquecer de ouvir o que o coração diz. Porque aí a gente vai reconhecer quando a gente está errando, quando a gente deve mudar. A gente consegue fazer uma reflexão sincera ouvindo, porque o que, que é reflexão? Flexão é voltar-se, né? É flexionar joelhos, braços, né? E reflexão é refletir novamente e interiormente. Então, fazendo uma reflexão, é uma flexão para dentro. E aí eu posso ouvir a minha consciência, o meu pensamento, descobrir o que, que eu estou oferecendo às pessoas que estão ao meu redor. E assim eu posso fazer a pergunta: eu gostaria de receber isso? Eu gostaria de receber essa vibração, esse pensamento de alguém? Se a gente não gostaria, a gente muda. Muda para aquele que a gente gostaria de receber. Porque aí sim, o universo vai agradecer, porque vão ser bons pensamentos, né? Desenvolver o amor, esse sentimento por excelência que resume toda a doutrina de Jesus. Isto é o significado do Natal. E como a gente pode desenvolver isso, né? Como que a gente pode dar significado ao Natal? Fazendo que esse sentimento, que o que me move, que o que motiva, que o que norteia as minhas atitudes neste período, possam se prolongar durante todo o ano. Porque as pessoas não precisam de amor e atenção só no Natal. É o ano inteiro, é a vida inteira. Porque compaixão não é um trabalho de alguns momentos, e sim de uma vida inteira. Então a gente precisa dar um pouco de nós, demonstrar às pessoas que elas são amadas, que elas são lembradas por nós. Então a gente tem algumas coisas simples que a gente pode fazer de um jeito só seu. Cada um de um jeito só seu. Se tem sabedoria para falar, fale de um jeito só seu, que é só seu de semear o bem. Há pessoas precisando de quem lhes rasgue novos horizontes. Então, se tem condição para falar, fale.
Se tem o dom de ouvir, ouça. Há pessoas precisando falar para reorganizar os pensamentos e sentimentos. Quantas vezes a gente ajuda só em ouvir a pessoa falar? Ouvir um desabafo, emprestar o nosso colo, o nosso ombro para um lamento, né? Sem criticar esse lamento, sem dizer, eu te avisei, eu falei com você. Não, a pessoa que está na dor não quer ouvir isso. Ela, que ela menos quer ouvir, eu te avisei, que isso, vamos falar. Ela sabe que você avisou. Mas empresta seu ombro, mostra um pouquinho de amor, porque ela fez uma escolha errada, embora tenha sido avisada. Mas quantas vezes a gente é avisado e faz a escolha errada, né? Se tem o dom de enxergar os talentos alheios, enalteça-os. Há pessoas que desabrocham por conta de alguém que lhes reconhece um dom. Né? Às vezes ela nem sabe que tem. Ela faz alguma coisa, mas se alguém chega e ressalta isso, fala, fulano, olha, isso é uma arte. Né? Então ela já vê com outros olhos, né, aquilo que ela está fazendo. Se tem discernimento bastante para fazer uma observação construtiva, faça. Há pessoas persistindo no mesmo erro por falta de alguém que as alerte com carinho e firmeza. Às vezes a pessoa nem imagina que ela está errando. Ela acha que ela está acertando, mas vai você com carinho e fala, fulano, pensa direitinho se não está certo. Ela vai agradecer, sem dúvida, né? Se você não tem vocação para engajar-se em movimentos filantrópicos de grande alcance, tenha em mente que o maior bem a ser semeado começa dentro do seu lar. Oferte a sua canção, a sua poesia, a sua hospitalidade, aquele prato que ninguém sabe fazer igual. Oferte a sua diplomacia, a sua liderança ou a sua capacidade de atuar em segundo plano para o bem comum. Oferte o seu talento para contar piadas e fazer rir, a sua ternura natural no trato com as crianças, idosos ou animais, a sua capacidade de manter o sangue frio nas horas de crise, quando todos em sua volta desabam. A sua santa paciência de permanecer num hospital ao lado de um enfermo terminal, ou de varar a noite num velório naquela hora crítica em que todos vão embora. Né? Coisas tão simples para a gente fazer, né? Há um jeito que é só seu e todo seu, mesmo que seja ofertar uma flor sem ser dia de nada, mesmo que seja uma prece sincera feita no silêncio do seu quarto. Na contabilidade divina, pouco importa se o seu jeito de semear o bem vai alcançar uma criatura ou milhões de criaturas. Você está fazendo a sua parte, de um jeito que é só seu. É só isso que realmente importa. Que vocês tenham um Natal muito bom, né? Cheio de amor, que embora ainda condicional, mas a gente chega lá. Afinal de contas, nós estamos estudando o Espiritismo para quê, né? Para isso. Muita paz para todos.